E aí pessoal, beleza? Aqui é a Lorde JC e vou ter aqui com mais um vídeo. Dessa vez vou ensinar vocês a como instalar um controle de PS3 no PC. Pessoal, esse vídeo já foi gravado, só que o áudio dele ficou estourado e muito difícil de entender. Então estou fazendo um outro áudio por cima. Antes de começar a instalar tudo, você tem que pegar seu USB e colocar no computador. E ele vai automaticamente reconhecer. E você tem que esperar instalar. Às vezes instala, às vezes não. O meu Windows 7 não instalou. Mas mesmo assim, vai ficar aparecendo essas quatro luzinhas vermelhas piscando. Já no computador, vou deixar no download link do vídeo. Esse download aqui, dessa pasta, SCP Server. Com essa pasta, ela vai tipo que emular o controle para funcionar o seu controle de PS3. Você vai abrir o BIM e vai no SCP Driver. Clica duas vezes e vai pedir para aceitar. Você aceita. Nesta parte, você vai deixar os dois quadrados selecionados e vai clicar em instalar. Depois que instalar, você vai dar instalação bem-sucedida. Você fecha o SCP Driver e abre o SCP Server. Executa. E vai aparecer o pad. Logo assim que você abrir, vai fazer o som de como se você tivesse conectado um USB. E ali em cima vai estar aparecendo pad 1, que quer dizer que o controle foi reconhecido. Você marca ele antes de jogar. Agora vocês vão ver eu testando o controle no jogo GTA V. E realmente, cara, funciona muito bem. Depois que você instalar, vai aparecer apenas uma luzinha acesa, igual como se tivesse conectado no PS3. E olha só como funciona. Realmente funciona, cara. Realmente funciona. Eu fiquei como? Procurei vários tutoriais. E alguns. Era praticamente a mesma coisa desse SCP Server. Mas só que simplesmente uns não funcionavam. Então fui procurando outros até que achei esse. E esse realmente funcionou. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like aí se gostou. Favorito para ajudar na ligação. Qualquer coisa, deixa nos comentários. Valeu, fui!